E aí, pessoal, eu estou aqui com os Landgrab na Casa dos Altos, Mr. Jeffrey e a mulher dele aqui, a mulher do outro. Estão aqui assistindo TV, só que a mulher precisa ir ao banheiro. Eu dou essa licença. Enquanto isso, os dois amigões, futuros noivos, Malcolm e Holly, estão aqui batendo papo, trocando pleasantries. E tá indo tudo mais ou menos bem aqui. Olha lá, o homem tá aprendendo a gostar dela um pouquinho mais. Estão batendo papo sobre o trabalho. O Malcolm convidou a Holly para dormir lá, o que vocês sabem, não vai dar em nada, é claro, só... É só uma brincadeirinha, só vamos bater um papinho. Aí, descobriu que ele é workaholic, eles têm isso em comum, ela pode elogiar ele pelo bom trabalho. E esses dois aqui, ou melhor, agora ele tá sozinho, mas ele e a Vita, acho que são o problema maior. Falando em Vita, cadê ela? Ah, tá aqui subindo, não, tá fugindo de mim. Putz, com essa mulher aqui é mais complicada, porque... Complicador, porque eles não podem conversar sobre trabalho, porque eles não têm isso em comum ainda, pelo menos. Conta a vantagem que você é médico. Ela é snob, vai que ela acha que você é especial por isso. Ai, que bom que vieram todo mundo para o mesmo ambiente, que daí eu posso ver os dois ao mesmo tempo. Ih, não gostou, não se interessou, não quer saber que ele é um médico. Perguntar o signo, eu sei que vai dar tudo errado, ela não vai querer responder, mas... Tô tentando, gente. Chacabra funciona. Quer ver? Tô tentando falar sobre... Não, não interessou. Sobre cinema, ela também não se interessa. Gente, o que eu acho é o seguinte, ela deve estar com sono e é por isso que nada tá dando muito certo. Não que ela seja muito querida, que vocês já viram que ela é do rim quente, mas, às vezes, né, o cansaço realmente incomoda. Então, eu vou levar ele pra casa, ele vai dormir... A dona fulana, em compensação, acaba de fazer muito progresso. Eu não quero mandar ela embora, apesar de que ela está muito mais cansada do que o outro. Elogia ele. Ah, ele estava conversando? Pergunta o signo. Eu acho que, ela, que ele é casado, ela já sabe, porque ela estava conversando com a dona fulana, né? E fala sobre negócio. Mas ela também vai ter que ir para casa, gente. Ela está grávida, afinal de contas, né? E ela já fez muito progresso. Tô muito feliz por você, dona Nancy. Ó, só mais esses dois e depois você pode dormir, tá? Que tal começarmos amanhã, que na verdade já é hoje, porque são 3:30 da manhã aqui no jogo, com a família Alto, controlando a família Alto. Porque a gente, vamos ver bem como é que são as personalidades, tá? Essa mulher, em geral, é muito gente boa. A única coisa que ela é snob, mas é... Né? Ela está numa posição de assim, muita grana, normal, né? E ele, gente, o pai, o Jeffrey, é todo gente boa. Então, putz, vai ser bem mais fácil a gente trabalhar de lá para cá. Tá, eu decidi só realizar mais uns desejinhos deles. Tá? O Jeffrey quer pescar e quer ganhar um ponto de pescaria. Não custa eu dar isso pra ele. Tudo bem que eu vou manter... Ups! Desculpa, cara. Você é tão gente boa. Eu vou manter... Cara, olha isso aqui. Que laranja. Que lindo. Uou! Nossa. Isso sim é um nascer do sol. Mas tudo bem. Ah, eu juro que eu vi uns... Aquele negocinho que tem bundinha que acende. Como é que... Aquele negocinho que pisca... Na parte de trás, vocês sabem qual é. Aí, isso, vai lá. Ganha um pontinho, isso aí que ele ali já foi. Mas eu quero que você ganhe um pontinho e nós vamos comprar esse ursinho pra você. A dona fulana, ela já tava dormindo e eu acordei ela pra comer pra que amanhã, daqui a pouco, quando eu chamar ela, ela não esteja nem com fome nem com vontade de banheiro, né? Chamar ela usando os altos. Meu Deus, aprende logo. Tá quase, tá quase. Eu quero deixar você dormir. Foi, tchau. Galera, abandonei um pouquinho os Landgrab, os quero tudo que é seu, porque olha quem tá tendo um bebê. Por que, que eu não posso ir pro hospital? Não aparece aqui aquele negocinho pra ir pro hospital. Gente, eu tô com um problema bem mais sério do que esse, tá? Ter o bebê no hospital. Vai lá, filha, vai lá. Que é o seguinte,
Bom, o problema que eu estava tendo é que eu não estava conseguindo salvar lá na família dos Landgrab. Mas aqui eu consegui, perfeito, menos pior. Meu desespero já estava começando a tomar conta, porque, olha, ele não foi obrigado a vir. Que coisa! Por que será? Porque eu falei, meu Deus, depois de todas essas mudanças. Putz, ele tá. Bom, ele só tá com fome, no mais ele tá super bem, e meu filho? Ela tá comendo. Vamos que eu tô curiosa. Menina, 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 menina. Eu não sei, realmente eu não sei se eu coloquei pra ela ter alguma coisa em especial. Uma menina! Morgana. Thornton. Já tenho Thornton Jr. Morgan. Morgan. Mais uma menina! Marjorie. Ah, sei lá, né? Marjorie. De comer e vai trabalhar. Suas filhas estão voltando para casa, mas você não vai nem ter tempo de vê-las. Oh, vamos fazer aqui em cima o quartinho delas. Vou deixar aqui arrumadinho. Ótimo. Beleza, eles estão felizes. Ah, os livros não interessam. Morgan! Duas menininhas! Estamos chegando com as nossas bebês. Vai lá, desce. Eu não tô ouvindo nada do jogo. Tá com barulho do jogo? Oh, não, nem precisa, não vai fazer xixi, não. Viva! Ah, importante. Ela vai cuidar bem das bebês, é claro. Baixinho, você tem que ir pra escola, né? Ai, que bom que ele é esperto, cara. Já tá indo. É, quando ele for, eu vou falar para ele conhecer os amiguinhos, fazer muitos amigos na escola, porque no momento ele não conhece. Nossa, ele conhece. Ah, conhece a Marissa. Marissa Alvi! Como é que ele conheceu esse pessoal? Não tenho a mínima ideia. Ai, tô perdendo a gente pegar o outro bebê. É porque essas. Oh, olha lá! Olha! A cabeça! Ai! Ah, vamos guardar isso aqui, que senão vai estragar. Pois você come, filha, na boa. Pode dar mamar pra essa. Aí, eu vou embora. Tchau, felicidades pra você. Parabéns pelas meninas. Tô aqui com a Vita Alto na casa dos Landgrab. Bom, dessa vez eu tô controlando a Vita Alto, né? Quem ela não tem amizade ainda é justamente o pai lá, do Malcolm, o Geoffrey, que tá dormindo. Então, a outra tá comemorando. Ah, tá comemorando a cama. Eu troquei aquela cama. Eu sei que eu vou fazer o seguinte. Ah, essa menina que tá dormindo aqui, lembra que o fulanito convidou ela, né? Vai fazer xixi e vai pra casa dela pra pintar. Só porque ela é vegetariana, não quer dizer que ela. Meu Deus, qual é o problema? Agora sou eu que vou fazer amizade, né? É, beleza. E o pior é que ela é schmoozer, cara. Ela tem tudo para fazer amizade. Ela é carismática, filha da mãe. E tava sendo chata com a gente pra caramba. O marido dela também. Ele só é isso aqui, ó. Mas no mais ele não é ruim. Aí depois que ele terminar lá, ele vem pra cá. Vai falar aqui com a dona fulanita. Mas eu nem sei onde eles vão estar. Desça, sei lá, aqui no cineminha deles. E a Holly, eu vou tirá-la da carreira de culinária, que já teve gente que falou que todo mundo que eu faço tá na carreira culinária. Vou tirar ela. Eu tô perdendo o trabalho e eu não me importo. E ela vai ser artista. Ok? Sim, a gente tá perdendo trabalho. Para de falar isso pra mim, que tá me irritando, que você sabe que não é do meu estilo perder trabalho. Mas é que é muito necessário nesse momento. Ai, gente, eu quero que esse fulano saia do trabalho, tipo, agora. Só que ele quer tanto ser promovido, tenho dó. Nossa, eles têm exatamente a mesma idade, eu chamando ela de velha. Pede por uma campanha de doação. Opa, pede por uma doação de campanha. Nossa, cara, vai dar muito dinheiro, porque eles têm dinheiro, né? Pergunta se ela é solteira. 10 mil!
Valeu, garota! Elogia ela. Puxa o saco. Mas eu quero muito. Ah, cadê meu homem? Meu marido. Ele já acordou? Já acordou? Ai, ai, ai. Para de falar agora. Para de falar, dona Vita. Perguntou o signo, depois vem aqui. Calma. Ele é simpático. O único problema é que eles são inimigos. Então vamos conversar sobre a mesma coisa que a gente conversou da outra vez e que deu certo, que é falar sobre trabalho. Eu tenho como? Não. Vamos fazer chacabra. Vamos começar com chacabra, tá? Perguntou? Terminou a graça lá? Beleza. Vamos pra cá. Aí ele tá super feliz. Ele acabou de tirar uma boa soneca. Ai. Chacabra é sempre. Beleza. Agora vamos esperar. Eu vou perguntar qual é a alma mater dele, quer dizer, onde que ele estudou. Trifaro? Não, não quer saber porque a gente sabe. Eles são inimigos, então ele não aceita. Putz, não tem como falar sobre. Quem sabe contar uma piada? Ele tem bom senso de humor. Ah, gente, ele tem senso de humor e os dois foram para a mesma escola. Minha vontade é de brigar. Pergunta carreira. Ele não vai querer responder. Ai, gente, agora é ele que tá sendo chato pra caramba. Ah, aqui, ó. Se recuperar. Não adiantou, não recuperou muito. Vamos dar um discurso inspiracional para ele. Nossa, cara, ele não deixou ela nem começar. Fala que você tem uma piscina em casa. Faz com... Não quer saber. Fala sobre a temperatura, o tempo, a clima, não. Puxa, gente, só tá piorando. O que que eu faço? Fala pra ele que. Puxa o saco dele. Funcionou! Ah, mais ou menos funcionou, não funcionou muito. Tá, mas. Pô! Qual é o meu problema? Fala sobre medicina. Ah, mas é a sua profissão, você não gosta de nada. O pouco que eu tinha feito de coisa eu não tenho mais. Ele tá achando ela totalmente entediante. Fala sobre tudo que você tem. Começa a dar uma de snob. Também não gostou, também não gostou. Pergunta o signo. Gente, eu posso ter uma inimiga, por favor? Vocês me deixam? Ai, que nhaca! Vou ter que tomar uma medida muito séria. Não, não tem mais o que fazer. Vocês viram, eu tentei de tudo. Até um discurso inspiracional. Vamos ver se ela acha ele atraente. Tchafarol? Ah, tá. Isso ele acha legal. Não, aparentemente não achou também. E daí, o que ela achou dele? 1 de 10! Nossa! Tá, enquanto isso, vem puxar saco aqui do sogrinho. Tá, você vai lá pra tua casa, filha. Liga pros serviços. Eu quero adotar. Sogro! Não pode dar em cima dela, não, filho. A Holly vai se despedir daquele trabalho. Homem, venha! Sim, ela vai sair. Cadê a minha mulher, ex-mulher? No sentido de que a mulher que eu controlava antes e não controlo mais. A Nancy, tá aqui. Olha, ela já tá andando grávida. Quem que tá ali? Anda, homem! Que monte! Elogio o trabalho dela. Ó, tô sendo simpática. Discutir trabalho. Não vai, o primeiro não vai dar certo, eu nem vou tentar. Vou discutir trabalho. Discutir trabalho. Putz, eu não continuei o Chacabra, né? Eu podia ter ficado no Chacabra o resto da vida com aquele cara também. Pô, por que que eu parei? Que monte. Ah, mas eles estão bem. Eu já posso perguntar o signo, se ela é solteira. Aplaudir o trabalho dela. Fazer até um high five. Mulher, tá tudo bem aí? Eu quero uma criança e vai ser um menininho.
O nome dele vai ser Vito. Vitinho! Cadê Vitinho? Filho, cadê você? Ai, meu Deus, meu filho é bonito pra caramba, olha só. De novo, o gosto. Acho que esse orfanato, gente, é um problema sério esse orfanato, hein? Nossa, mas ele. Olha só! Que lindo! Que sorte que você deu, Vita! Olha só! Dá um abraço nele, vamos lá pra casa dos fulanitos, vai. Ô, filhão! Como é que foi seu dia? Que vamos ver a personalidade dele? Ai, que fofo! Apesar dele ser náufrago do sofá, ele é artístico como a irmã dele. E é sortudo. Ai, perfeito! Vamos lá para casa dos Landgrab. Gente, olha como o Malcolm é fiel. Ele trouxe uma mulher para dentro de casa, mas. Olha lá, ó, ele veio aqui aonde a Holly também tá, para que ela não se sinta mal. Baixinho tá aqui conhecendo. Olha o outro! Já vai bater papo com ele, não tem ódio aqui, né? Agora chama ele pra brincar de pega-pega. Cadê você, Vita? A Vita conversando com o Malco e o Malco tá. Ih, não, não, não! Malcolm, vai ter que vir brincar também. A Holly foi dormir, gente. Acho que eu nem vou chamar ela, né? Quer vir, Claire? A gente vai ganhar uma amizade aqui básica. Quero ver como é que vai. Como é que eles vão ter coragem? Não, homem. Ele vai contar pra ela que tem medo de nadar. Não. Ela vai vir brincar com a gente. Aê, baixinho! Você vai ser meu salvador da pátria brincando com a mamãe! Ó, ele já é mais amigo do Jeffrey do que da própria mãe, mas tudo bem. Já, já melhora, já melhora. E cadê a minha querida Nancy? Nancinha, vi você! Tá fugindo, né? Eu subo, você desce, eu desço, você suba. Não, calma, eu desço, você sobe. Bom, galera. Eu vou encerrando por aqui esse episódio. No próximo, eu mostro para vocês como é que tá a situação, que eu tô vendo que não tá melhorando em nada. Tô um pouco indignada. Putz, cara, a Vita e o Jeffrey é que vão me dar mais trabalho. O que que ela tá fazendo? Ela tá brincando ainda, né? Beleza. Essa bendita, já vi que vai ser. Para de correr e me fugir de mim. A pedra no meu caminho. E a gente se vê em breve, galera. Abraço!